Amigos, boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão. E eu quero agradecer pela sua presença aqui no meu canal. Espero que todos estejam bem, com saúde. E para você que não me conhece, meu nome é Davi Vieira. Sou um jornalista independente. Também sou um ex-pastor da igreja universal do Rei de Deus. Estive como pastor durante cinco anos. Eu pedi o meu desligamento do quadro de pastores da igreja universal porque eu não concordei com a forma de trabalho na universal. O pastor ele sempre foi obrigado a bater metas financeiras. Ele tem que arrecadar e não somente isso. Ele vive sob um regime ditatorial. Quem manda na vida dele e na vida da mulher dele, da esposa dele, é o Bispo Edir Macedo e os seus comparsas, seus bispos, eles que determinam o que ele vai trabalhar, naquilo que ele vai trabalhar determina onde ele vai morar, determina se ele for solteiro, com quem ele vai casar, e a vida do pastor nada mais é do que um funcionário. Pastor da igreja universal ele é um funcionário desta multinacional. Ele tem que fazer múltiplas funções, ele vive sobre uma hierarquia e ele não pode se dar o luxo de estudar de ter profissão porque eles oprimem o pastor e o pastor é proibido, não pode. Ele tem que estar 24 horas a serviço da instituição. E durante esses anos que a gente vem denunciando, muitos pastores que saíram, saíram e entraram com causas trabalhistas, até porque dentre todas as, os absurdos e imposições que a Universal vem trazendo durante anos, é a imposição da vasectomia. E na, neste vídeo de hoje eu vou trazer para você as últimas informações de dois assuntos que essa semana deram que falar. Eu trouxe para vocês é, no sábado, agora, no sábado, dia 21, eu trouxe uma informação para vocês que já estava comigo desde quarta, quinta-feira passada, que era aquela carta do Bispo de Macedo. A carta onde ele pede supostamente perdão, dizendo que errou, mas isso tudo é uma farsa. Essa carta é uma mentira, até porque de Macedo ele é um dos homens mais ricos, bilionários, é um banqueiro, dono de emissora de televisão comprada com dízimos e oferta das pessoas, e escreve cartinha de perdão como se tudo tivesse, tudo fosse se resolver com isso. Quando na verdade ele deveria devolver o dinheiro que muita gente doou acreditando que ficaria rica. E o único bilionário, o único rico de verdade da Universal é o próprio de Macedo. Então escrever carta de perdão até à luz da Bíblia não significa nada. Perdão sem atitude não significa nada. Uma pessoa que se diz arrependida ela tem que provar. Assim como no texto bíblico, Lá na história bíblica, encontrou Jesus, ele era um cobrador de impostos ele resolveu dar metade do que tinha. E se ele tivesse roubado alguém, quatro vezes mais. Só que Edmundo Macedo em nenhum momento falou que ia se desfazer dos seus patrimônios, alguns que eu já trouxe aqui no canal com provas documentais. Seus apartamentos em Miami, no valor de milhões de dólares, seus jatos, seu hospital em São Paulo para ricos. E o Edmundo Macedo hoje tem. Um poder jurídico muito grande e um poder midiático também. Então, eu não acredito nessa carta, já fiz dois vídeos para falar sobre ela, mas eu quero trazer para você aqui algumas consequências dessa, dessa carta ou supostas consequências das denúncias que a gente tem colocado aqui no canal. Mas antes de eu poder trazer para você essas informações, eu gostaria de convidar as pessoas que estão me assistindo agora de qualquer local do Brasil. Eu peço para que você que está me assistindo agora se inscreva no canal, pessoal. Se inscreva no canal neste momento, deixe o seu like, se torne um membro do canal. Eu peço que você compartilhe este vídeo o máximo possível nas suas redes sociais, tá certo? Eu vou mostrar para vocês aqui uma notícia que eu publiquei, uma notícia jornalística que eu coloquei lá no meu Instagram para você talvez que não conhece. Eu tenho o meu Instagram oficial. Eu vou colocar para vocês aqui a imagem do meu Instagram. Eu coloquei essa matéria aí que a gente vai falar hoje. Eu vou falar para vocês sobre as denúncias que mexeram com ele e ele pretende vender o seu banco. Segundo informações que a gente colocou, apurou e foram levantadas, eu coloquei lá no meu Instagram, vou ler para vocês o que eu coloquei lá. Ó. Denúncias aumentam e Edir Macedo considera venda do banco de demais. O banco de é do Bispo Macedo e ele pretende vender o banco. Tá aqui, de Macedo, líder da Igreja Universal do Reino de Deus e controlador do grupo Record, está avaliando a venda do Banco Digimais, uma instituição financeira especializada em crédito consignado e financiamento de veículos. É isso mesmo. Se você não sabia, o Bispo Macedo comprou o banco. Na verdade, ele se tornou um, ele só conseguiu comprar o banco com o apoio da ex-presidenta Dilma Rousseff, que o considerou investidor estrangeiro. Então o Bicho Macedo ele é banqueiro por causa da esquerda. Ele é banqueiro hoje com a ajuda da esquerda do Brasil, que ele tanto demonizou, inclusive na última eleição para presidente chegou a dizer fazer um desafio através de um jejum, dizendo que nós veríamos qual é o Deus que iria vencer se é o Deus da direita ou o Deus da esquerda. E ele se deu muito mal com isso, né? de botando Deus de lado, né? Esses lados que instituiu foi o homem. Mas Parede de Macedo, que vale quem está no poder, apoiou a esquerda e agora apoia a direita, supostamente, né? Mas quem ajudou Macedo a conseguir ser um banqueiro foi a esquerda, para deixar claro isso. E essa essa informação foi divulgada pelo colunista Lauro Jardim do jornal O Globo. Após mais de uma década, tô lendo aqui no meu Instagram, à frente da operação, Macedo agora busca potenciais específicos para adquirir o banco ele está vendendo o banco dele né o que o Lauro colocou lá é que parece que agora ele tá querendo passar o banco de demais ele tá querendo passar o banco de demais que tem atuado é, no mercado de crédito consignado inclusive eu recebi informações internas eu não tive tempo de publicar no Instagram em nenhum lugar Prints que eu recebi, eu recebi mensagens pelo WhatsApp, de pastores da Igreja Universal que estão sendo orientados no Brasil inteiro a abrirem contas no Banco do Brasil e no Bradesco. Tirarem as suas contas, que eram contas vinculadas ao Digimais, mas agora estarão no Banco do Brasil. Talvez justamente por causa disso, né? Então. Eu coloquei aqui essa matéria no meu Instagram, quero convidar as pessoas a irem lá no meu Instagram, a conhecer o Instagram do Davi, Davi Vieira, um Instagram que eu tenho, já tenho um. há um, é, uns dois anos esse Instagram aí. É o único Instagram que sobreviveu a, a toda a tentativa da Igreja Universal de querer remover os meus conteúdos, as redes sociais. Vai lá, pessoal, me segue no Instagram, Instagram.com.br Fale com Davi Vieira. Então é mais uma notícia para vocês. Não sei se é por conta daquela carta fajuta, porque parece que o Macedo não quer ser chamado de banqueiro, né? O Renato Cardoso, que é gerro dele, outro mentiroso falastrão também, chegou a fazer um culto público dizendo que a Igreja Universal não tem banco. Questionaram ele, mas bispo, a Igreja tem banco? Ele falou: a Igreja não tem banco. É, realmente, a Igreja Universal não tem banco. Quem tem banco é o Edir Macedo. Ele tem banco. E ele está querendo agora, pelo menos o que parece, é se desfazer do banco, vender o banco, para ter algum tipo de lucro com isso. Mas eu quero trazer também para vocês uma outra notícia, que é uma boa notícia para aqueles pastores. Como eu falei agora há pouco, na Universal, o pastor ele é proibido de ter filhos. Existem até casais que têm filhos. Você vai encontrar casais que têm filhos. A história da vasectomia é muito longa. Não dá para eu explicar para vocês aqui o porquê que o bispo Macedo ele adotou essa ditadura da vasectomia. Eu já entrevistei no meu canal diversos casais que foram coagidos psicologicamente, obrigados e até solteiros que foram obrigados a operar. Muitos, muitos no Brasil. E quando um pastor sai, ele entra na justiça, geralmente é muito difícil, porque a universal tenta tornar um consenso lá em Brasília, através dos magistrados e juízes da corte, cria um consenso de que a universal é uma instituição religiosa, é uma igreja, que não há relação empregatícia entre o pastor e a igreja. Só que na verdade não, existe muita ligação empregatícia entre o pastor e a Igreja Universal? Muita. A Universal ela é uma empresa. Ela trabalha com metas financeiras, trabalha com valores financeiros. O pastor tem que produzir resultados financeiros. Então, na questão jurídica, tem muito a se dizer. E essa notícia é muito boa para aqueles que saíram e estão é, lutando na justiça para ter os seus direitos. Eu vou divulgar a matéria que saiu hoje. No portal é, no portal migalhas, migalhas.com.br Saiu hoje essa matéria, agora há pouco saiu na verdade saiu bem, bem cedo esse vídeo, está sendo exibido à noite, mas essa matéria saiu, que a igreja, eles não citaram o nome da Universal, mas é a Universal, tá pessoal? A igreja é condenada a pagar 200 mil reais por impor vasectomia, pastor, por danos morais. Então você que é pastor que a sua esposa foi obrigada a fazer a dura você teve que fazer vasectomia, você pode sim ter os seus direitos na justiça. Você, na minha opinião agora, você deveria entrar com uma ação na justiça, com um advogado especializado, procurar um advogado especializado nessa área, porque a Universal tem uma estrutura jurídica. Então eles não vão de jeito nenhum aceitar, inclusive... Outros pastores são coagidos a, a fazer falso testemunho lá nos tribunais. Engraçado, né? Olha como é que são as coisas. A Bíblia condena o falso testemunho. Falso testemunho na Antiga Aliança, inclusive, era, era um pecado. Falso testemunho. Mas hoje em dia isso não significa nada para a Igreja Universal que pega pastores para fazer os pastores é, desmentirem outros. Eles obrigam pastores a desmentir outros diante do juiz. E até mentir. Desmentir, mentindo, falando todo tipo de absurdo. E o coitado do pastor que defende a Universal nos tribunais, quando a Universal mandar ele embora, ele não vai ter direito depois de entrar com uma ação na justiça. Mas vamos analisar aqui essa matéria, ó. Essa matéria foi de hoje, tá? Tá aí, ó. A igreja condenada, decisão também reconheceu o vínculo empregatício do pastor com a instituição, que se estendeu de 2011 a 2023. Ah, tá aí, ó. A igreja deve pagar 200 mil em indenização por danos morais a um pastor que foi forçado a realizar uma vasectomia. Eu quero também deixar claro para você que está ouvindo essa, está assistindo, que não é a primeira condenação. A Universal tem um acúmulo gigantesco de condenações. De todos os tipos, inclusive condenação contra bispos. Bispos que obrigaram pessoas a fazer vasectomia, como é o caso do Gonçalves. O bispo Honorilton Gonçalves é um bispo condenado pela justiça por ter obrigado pastores em Angola a fazer vasectomia. A Universal tem um, tem um rol de bispos condenados por corrupção política, condenados. Pela vasectomia. Tem muitos bispos da Igreja Universal condenados, até por crimes. Crimes contra a vida, como foi o caso do seu Fernando Aparecido, que foi condenado a 21 anos de cadeia pela morte brutal do jovem Lucas Terra, que você depois deve pesquisar. Então, a Universal tem uma série de bispos condenados. A Universal tem uma, uma, uma série de condenações. E essa aqui é mais uma para entrar na lista deles. O juiz do trabalho George Falcão, da 11ª Vara de João Pessoa, Paraíba, entendeu que, abre aspas, houve clara interferência indevida e injustificada na vida privada do reclamante, fecha aspas. Conforme consta nos autos, o pastor tinha 25 anos, estava noivo, quando foi pressionado pela igreja a passar pelo procedimento de esterilização masculina. Um testemunho relatou que também foi submetida à cirurgia e que o constrangimento incluiu desde a entrega de dinheiro para custear a operação até a imposição de não contar aos pais e até mesmo de não se casar caso recusasse o procedimento. Então, muitos pastores da Guia Universal são assim: fazem cirurgia de vasectomia e nem a própria família sabe disso. Nem a própria família do pastor sabe que ele é operado O pai, a mãe, não sabe Muitos até hoje estão lá dentro E o pai, a mãe, o parente, não sabe que ele é operado É assim que eles fazem, por meio de coação E tá aqui, ó Aí coloca assim, ó. Após a análise da ação O magistrado entendeu que Abre aspas Houve clara interferência indevida e injustificada Na vida privada do reclamante e é em sua integridade física e psíquica. E é verdade, porque isso faz um isso causa um problema gravíssimo no psicológico de um de um homem, de uma mulher, de uma família que, que hoje não podem ser pais. Quantos casais hoje não podem ser pais por conta de Edir Macedo? E depois ele vem com cartinha pedindo perdão. Pedir perdão não adianta, Macedo. Você tem que é, é, recompensar essas pessoas. Você tem que de alguma, eu sei que nenhum dinheiro do mundo vai pagar o bem de você ter uma família, de você ter um filho. Não adianta nenhuma recompensa financeira substitui o amor e a, e a companhia de uma criança, o bem-estar de um filho. Mas quando uma escreve uma carta, na minha opinião, eu digo para você e afirmo, isso é um sinônimo de sociopatia. Alguém que não tem nenhum sentimento com a vida humana que só tem interesse na sua instituição. Vê que ele nem falou nada. Ele não teve coragem de vir a público falar nada. Ele só escreveu carta. Enquanto vários dos seus pastores nem filho podem ter. Aí está aqui, ó, abre aspas. Não há absolutamente nada que justifique que um empregador ou qualquer entidade tomadora de algum serviço prestado por um trabalhador, mesmo uma organização de tendência como é a Ré, exija que determinada pessoa a se submeta ou constrange a determinada pessoa a se submeter à cirurgia, seja ela qual for, para crescer em determinada área. E essa é a obrigação da Igreja Universal. Se o pastor quer crescer lá dentro, ele tem que operar, não pode ter filhos. E aqui o juiz, ele determina, ele fala sobre o vínculo empregatício, ainda na decisão... O juiz considerou três aspectos, além dos tradicionais requisitos para o reconhecimento de vínculo empregatício: onerosidade, subordinação, habitualidade, prestação de serviço por pessoa física e pessoalidade. Esses aspectos, denominados ultra-subordinação pelo juiz, incluíram a imposição da vasectomia, o assédio eleitoral e a proibição de a esposa do pastor exercer atividade laboral, interferindo diretamente na vida familiar é algo que inclusive vai muito além da subordinação inerente à maioria dos contratos de emprego. Se existe na doutrina a figura de para-subordinação, para aquele a grosso modo, nem é empregado, nem é autônomo, penso que no caso ora analisado pode se e poder poder-se ia falar na figura do ultra-subordinado, um empregado ainda mais subordinado do que a, a maioria dos demais. Fecha aspas. Assim, a igreja foi condenada a pagar a indenização e a reconhecer o vínculo com anotações de carteira de trabalho e previdência social e pagamento de verbas como 13 terceiro salário desculpa, salário, férias, com um terço entre outros. e o número do processo está aqui disponível. deixa eu ver se eu consigo deixar o número do processo aqui para que as pessoas tenham acesso. Eu vou colocar aqui na tela aqui para você é, consultar o processo, caso você queira. É muito importante, ó. Eu vou deixar aqui o número do processo. Esse aí tá o número do processo aparecendo para você, tá bom? Este aí é o número do processo. Você pode consultar lá o número do processo. Quero agradecer aqui o portal Migalhas, o portal Migalhas aí, que trouxe essa informação muito positiva para gente, porque a pior coisa que existe é injustiça. E o nosso conteúdo aqui tem esse objetivo de repor a verdade, trazer para você fa os fatos. Eu quero agradecer a todos que estiveram até agora comigo. Muito obrigado, pessoal. Eu vou estar colocando ao longo do nosso, do, até o final do mês aí, novos depoimentos, relatos, entrevistas. E se você que está me assistindo agora? Foi um membro da Igreja Universal, foi obreiro, trabalhou em alguma das empresas, quer trazer o seu depoimento, quer contar a sua história no meu canal. O meu canal é uma porta para que as pessoas divulguem as suas experiências. Você pode me enviar pelo WhatsApp. Anote aí, está aparecendo no seu rodapé. Você manda um áudio único com a sua história. Davi, eu fui um ex-obreiro, uma ex-obreira, eu fui um ex-pastor, eu tive uma experiência nessa instituição, quero compartilhar minha história com as pessoas. Mande para o meu WhatsApp, só me diga se você quer na voz natural ou na voz modificada. Eu vou estar colocando aqui para que as pessoas possam ouvir, tá certo? E eu quero convidar as pessoas a se tornarem apoiadoras do meu trabalho. Se você ainda não é um membro do canal, se torne membro. Vai na descrição deste vídeo. Ali você vai encontrar as formas de você apoiar o trabalho do nosso canal, que precisa muito de ajuda, pessoal, porque nós não temos apoio de ninguém. Quando eu digo nós, é eu, minha esposa, só só, só tem eu. Não tem eu e Deus. Não tem aqui emissores de televisão, não tem banco, não tem nada. Só tem coragem para trazer a verdade para você. Tá bom, pessoal? Que Deus abençoe a todos. Um grande abraço, pessoal. Uma ótima noite. Continue acreditando, crendo que a verdade vem aí. Tchau. Fique com Deus. Tchau.